Salve, salve, galerinha do YouTube! Aqui o Hermano, trazendo mais um vídeo de GTA V Online. Trazendo aí, galera! Vamos se dizer que é um novo método ali, com um esquema novo de você estar faturando aquela grana, rapaziada. É exatamente isso. O método é solo, tá bom? Então, é um método bom. Tô na sessão de convite para iniciar o glitch aqui. Funciona para Xbox One e PS4. Tá bom? Esqueminha bom pra você ganhar uma grana, tá? Então eu queria deixar um salve aí pro Cadim Glitz, parceiro aí. Me passou essas dicas que dá pra fazer essa forma desse método aqui, tá bom? Então achei bacana, no momento que a gente tá em crise, né? As duplicação aí, acho que aqui tem, igual eu falei no vídeo de ontem. Tem a solo lá, mas tá todo fodido, todo bugado lá. Tem gente que consegue duplicar e tem gente que não consegue duplicar. Tá bom? Tá tudo estranho, eu vou dar uma mexida nesse glitch hoje pra ver se tem como dar uma arrumada. Mas enfim, vamos lá, vou explicar aqui pra vocês, galera, presta atenção. A gente vai precisar de um dinheiro pra fazer um investimento. Então vem comigo na matemática, sem bugar a mente aí, pra não ficar, mano, mas não compensa. Mano, presta atenção que o bagulho compensa, tá? Então vamos lá, investimento, tá bom? Investimento, você vai fazer uma grana boa, tá? Então vamos lá. Galera, a gente vai precisar de dois veículos base aqui, a gente não vai perder. É esse carro aqui, né, o Dominator. Ele compra aqui no site da internet, aqui na Arena War, tá bom? Você já vai gastar 35 mil aqui, tá? Olha ele aqui, ó, 35 mil, perfeito. Depois que ele chegar, você vai pegar ele e vai fazer um investimento aqui. Investimento. Né, precisa fazer aquela melhoria, tá bom? Na verdade, esse carro aqui a gente vai perder, tá, galera? Me confundi. Esse a gente perde, tá bom? Esse aqui a gente vai perder. O outro lá, não. Tá? O outro, os cérebros ali que eu vou mostrar pra vocês, não. Fica vendo, ó. A gente vai gastar 1.100.000 aqui, tá bom? 1.100.000 a gente vai ter que gastar aqui. 1.130.000. Então, a gente faz essa melhoria aqui, ó. Pum, fez a melhoria. Tá, vamos sair. Então já foi 1.160.000 de investimento, tá? Presta atenção. Aí, pra você que não tem o cérebro já tunado, você precisa tunar ele no máximo. Então, galera, o cérebro, ele vai, a gente vai gastar uma nota aqui, tá bom? A gente vai gastar uma nota, só que aqui no Cerberus é uma vez só, porque ele vai ser o nosso carro básico. Através dele, toda hora, a gente vai ganhar 3.200.000. Você vai entender a parada. Fica ligado. Então, vou dar uma acelerada aqui. Eu vou tunar. Aqui a gente já vai gastar uma grana alta. Eu nem vou contar essa grana aqui. Por quê? Porque a gente vai gastar uma vez só nessa... A gente vai gastar esse valor uma vez só nessa tunagem. Esse Cerberus vai virar a nossa base. Ele vai virar o nosso... a nossa mina de dinheiro. Através dele, a gente sempre vai ganhar dinheiro vendendo o Dominator lá. Presta atenção. Tá bom? Então, vamos lá, ó. Galera, ó, só pra aqui, ó, a gente vai tunar no máximo, sempre, tudo que a gente vai fazer aqui é no máximo, tá bom? Todas as melhorias vai ser a mais cara, tá? Então, presta atenção aí, tudo você coloca do mais caro, beleza? Não importa, vai ficar feio ou bonito, tudo do mais caro, tá? Vamos lá. Galera, vamos lá, ó, voltei aqui. Então, eu gastei uma grana aqui. É um glitch de investimento. Você vai entender. Então, aqui, ó, pra vender o cérebro está 3.253.000. Foi a minha tunagem. Então, toda vez que eu vou vender um carro ali, tá, eu vou ganhar esse valor, beleza? Então, vamos voltar aqui. Agora, ó, eu vou explicar duas coisas como você pode fazer. Você pode fazer como eu vou fazer aqui no vídeo, que é usando o Dominator. Então, toda vez que você, pra você ganhar um dinheiro, você gasta esse 1 milhão, vamos supor que é 1.200.000, 1.200.000. Aí você vai vender aquele carro por 3.200.000, que é o dinheiro aqui
do Cerberus. Então, toda vez você vai lucrar 2 milhões. Então, vamos supor que a primeira vez que você vai fazer aqui, você vai... A primeira vez que você fazer esse grit, você vai recuperar o dinheiro que você investiu aqui. E depois da segunda em diante, vai vir um lucro, tá? Vamos supor, outra coisa. Você tem Easy duplicado, tá? Vamos supor que esse aqui é um Easy duplicado meu. Você tem um monte de Easy duplicado. Em vez de você comprar o Dominator para fazer isso, você vai usar os seus Easy duplicado para fazer isso. Você vai vender eles, tá bom? Por 2 milhões e 200, tá? Então, se você tiver Easy duplicado ou Slam Van, se eu não me engano, a Slam Van também dá, galera. Eu não tenho certeza. A Slam Van, se você tiver Easy Slam Van duplicado, você não vai vender o Dominator, igual eu fiz aqui. Você vai vender ela. Tem um monte de Easy duplicado, faz esse esquema de vender o Easy. Em vez de vender ele por 1 milhão e 600, 1 milhão e 700, 1 milhão e 800, dependendo da sua tunagem, você vai vender ele pelo valor dos Cerberus aqui. Tá bom? Então, beleza. Galera, vamos lá, ó. Pra quem é do Xbox One, precisa ter a modo de mira diferente já testado antes de começar o glitch. Então, você aí que nunca viu... Ô, mano, eu não sei, mano. Tô chegando agora de paraquedas no vídeo. Nem sei o que é modo de mira diferente. Tá bom. Então, aperta Start, Configuração, Controle. Você vai vir aqui, ó. Tá vendo o modo de mira ali? Só que aqui no online você não consegue mudar. Você tem que ir lá pro modo história ou ir no criador. Aí você consegue mudar o modo de mira lá. Então eu tô usando mira livre assistida, tá? Essa é uma mira pouco utilizada pelos jogadores, tá bom? Então a galera do Xbox também já faz esse processo aí, tá? Outra coisa. A gente precisa restaurar fora da arena, tá bom, galera? Então a minha restauração tá aqui na alta, que é uma propriedade aqui perto da minha arena. Eu coloquei bem aqui, ó, nessa garagem aqui, beleza? Outra coisa, a gente precisa ter o RC Bandito, não precisa ser mod, não precisa ser nada, qualquer um aqui, tá bom? Então a gente vai vir aqui, ó, vai dar seta pra direita, tá? E aí, aqui, a gente vai desligar a internet, Xbox One e PS4, desliga a internet. Ou você suspende o aplicativo no Xbox também, você clica no YouTube, espera aparecer o negócio do YouTube, volta rapidamente, clica na capinha do GTA. Aqui no PS4 a gente pode suspender o aplicativo vindo no reprodutor de mídia ou desligando a internet, é tanto faz, tá bom? Olha lá, ó, vou confirmar que eu quero suspender o aplicativo, tá? Olha lá, ó, aí ele vai abrir aqui a parada, eu aperto o botão PS, volto pro jogo e aí, ó, eu vou cair no menu do bandito ali, ó. Acessei o menu do bandito, fiz esse esquema de desligar a internet ou suspender o aplicativo. A gente confirma, vai cair no modo história, vai restaurar lá naquela garagem que eu mostrei pra vocês. Aí a gente volta pra arena. Presta atenção, tá bom? Galera, beleza, tô voltando aqui na arena. Então agora a gente vai fazer o seguinte. A gente vai precisar seguir um amigo com modo de mira diferente. Então você que é do PS4, venha pra comunidade. Você não precisa nem ter um amigo aí. Você consegue fazer isso só entrando aqui na comunidade. Então vem aqui na barra de pesquisa no PS4 e digita Hermanos Gamer. No Xbox One, Hermanos Games, tá? Aqui o Gamer é com R e lá o Gamer é com S, tá bom? Então clica aqui na comunidade, achou? Vai clicar para entrar. Apareceu aqui a opção jogando agora, você dá uma setinha para baixo, tá bom? E aí você vai vir aqui, ó, os players jogando agora, tá escrito entrar na sessão. Você clica em entrar na sessão, tá bom? Clica em entrar na sessão. Vai vir solicitando informação ali, ó. Agora já apareceu. Fica aqui, agora aperta duas vezes o botão PS, ó. Uma, duas, bem rápido. Vai voltar em cima do nome do cara de novo, você clica. E aí, olha lá, mudou. Se mantesse aquela primeira tela de alerta, não é o cara com modo de mira diferente, mas já mudou. Apareceu o serviço, a atividade está tentando entrar, está se juntando, tentando juntar. É com modo de mira diferente, aí você cancela. Aí quando você apertar duas vezes o botão PS, vai estar em cima do cara de novo. Aí você sabe que aquele jogador está com modo de mira diferente. Aí você duas vezes o botão PS e clica de novo, olha lá. Ó. Vai sempre mudar para o modo de mira diferente. É isso, para a gente desbugar aqui de uma tela que a gente vai entrar agora, ó. Então, beleza, já sabemos quem tá com modo de mira diferente. A galera do Xbox One tem que fazer isso antes do glitch, não assim, mas vai fazer, vai testar lá
né, da forma que você precisa clicar e ver se o cara tá com mod mira diferente, tá bom? Quando eu gravar no Xbox One lá tem um esquema também, tá? Mas vocês dá um jeitinho aí até eu gravar um vídeo no Xbox One. Vou dar seta pra direita, entrei no caminhão, seta pra direita. Veja que o menu do caminhão apareceu aqui, ó, na minha cabeça. Ele não acessou a mecânica ali, a oficina da arena, tá bom? É, o glitch é isso. Se você acessar a oficina da arena com o caminhão, deu errado. Não pode acessar a oficina da arena. Quando apertar a seta pra direita, a oficina da arena já tem que aparecer aqui, ele na vaga dele mesmo, tá bom? Você precisa ter o mecânico da arena, né? Obviamente, tem a arena também, tá bom? Então vamos vir aqui em freio. Vai lá em freios originais, clica, depois volta pro de corrida. Agora volta aqui, vai em vender e pode vender. Clica para vender. Aí a gente vai entrar no modo de, né, vai entrar numa tela preta infinita. E para desbugar dessa tela preta, duas vezes botão PS, como eu ensinei vocês, clica naquele jogador lá. Vai vir a primeira tela de alerta, tá? E aí a gente segue de novo, ó, duas vezes botão PS, segue de novo. E aí agora cancela apertando bolinha ou B. E pronto, desbugou. Viu que não perdeu o caminhão, não perde o caminhão. Tá bom, galera? Agora a gente vai entrar no Dominator lá, que eu falei pra vocês, que a gente fez lá. A gente vai apertar seta pra direita agora sim, ele vai entrar, porque a gente já desbugou. Tá bom? Agora sim a gente vai entrar. Então, galera, olha só. A gente já fica aqui uns 5 segundos, uns 5 a 10 segundos aqui nessa tela, só esperando um pouquinho, é o tempo de você deixar o like. Você não deixou o like até agora, deixa o like aí pra fortalecer o canal. E esse glitch vai te ajudar muito, você me ajuda muito com o seu like e compartilhando também, é muito importante. Se você, a primeira vez que você chegou aqui no canal, gostou do conteúdo, se inscreve, ativa o sininho das notificações pra não ficar de fora de nenhum conteúdo que sai aqui, tá bom? Agora a gente aperta B ou bolinha, se estiver no Xbox One, e clica pra sair da oficina. Vai dar uma tela preta e olha lá em cima o valor do dinheiro entrando. 3.253.000 entrou na conta. Vocês viram, galera? Então aqui eu gastei 1.200.000 e ganhei 3.200.000. Tirando 1.200.000, faturei 2 milhões na mão. Aí a gente gastou o dinheiro do cérebro, se você não tem ele ainda. Então, beleza. Vamos supor que a gente agora já repôs o dinheiro que gastou ali. Agora a gente vai fazer de novo. A gente compra um Dominator, faz a melhoria nele, gasta 1.200.000, tá bom? E faz o glitch de novo. Vai lá no bandido, faz todo o esquema. Aí, o que vier a partir de agora, vai vir sempre 2 milhões de lucro. Então, toda vez aqui, você vai ganhar 2 milhões de lucro. Se você tiver Isis duplicado, você ganha todo o valor inteiro. 3 milhões e 200. Tem Isis duplicado na garagem, tem 3 milhões e 200 na mão. Pega um Isis desse aqui e faz o glitch usando ele, sem ser com Dominator. Entenderam? É grana, fi. Matemática é matemática. A gente fez todo o investimento a primeira vez. A primeira vez a gente não ganha nada. Só que a segunda já é lucro. E tendo o Easy duplicado na garagem, é lucro já de primeira sem parar. Integral 3.200.000. Entenderam, galera? Espero que vocês tenham gostado. Arrebenta no botão de like. Tem Frozen Money hoje. Tem como usar o Save Wizard. Tem explicando o Save Wizard. Tutorial e todinho. Tem divulgação do Save Wizard, Luiz Weber, parceria com o canal Hermano Games. Tamo junto, espero que vocês tenham gostado. Vou ficando por aqui, um grande abraço, fique com Deus e até o próximo vídeo, rapaziada. Tamo junto.